e seja bem-vinda a mais uma aula comigo professora Márcia Ramos Martins é a nossa aula de que gramatical vamos trabalhar o que hoje pontuação Então vamos lá para a nossa aula 23.1 vamos então a pontuação parte 1 né? emprego dos sinais de pontuação belezinha? E você já conhece, né? Vírgula, ponto e vírgula, dois pontos, reticências, ponto de interrogação, exclamação, ponto final, aspas, parênteses, travessão. Tá certo? E como sempre a gente começa com o texto atual, amadinho. É, o objetivo de sempre começar com o um texto é para você logo se fica assim familiarizado olha só com a estrutura né de um texto científico é, de um artigo às vezes eu começo com uma redação com a dissertação argumentativa que é o que é cobrado no Enem beleza a língua não pode servir para a exclusão social é o título. Dizer em voz alta que as formas não normatizadas também estão corretas é impedir que o conhecimento da norma tradicional seja usada como instrumento de perseguição, de discriminação, de humilhação do outro, ou como uma espécie de saber esotérico é, reservado para alguns iluminados de inteligência superior. Porque o verdadeiro problema, a verdadeira questão social implicada nisso, tudo, não tem a ver com o fato de usar a regra a ou A B. Tem a ver isso sim, com o uso social perverso que se faz do domínio desse suposto saber. Eu sei usar a palavra sintética, eu sei usar o acento indicador de crase. Eu sei usar os pronomes oblíquos, mas você não. Por isso, eu não sou mais inteligente, eu estou mais preparado para exercer o comando e pertenço a uma casta superior. É, é esse o discurso muitas vezes não explicitado, dissimulado, oculto, na atitude de quem usa o seu conhecimento da gramática normativa como um instrumento de distinção. Como se saber a regência correta do verbo implicar implicasse em algum tipo de vantagem, de superioridade da ciência secreta para o ingresso no círculo de privilegiados? Conhecer a história da língua, a tradição gramatical, a riqueza do nosso vocabulário, a beleza da nossa literatura oral e escrita. É preciso e deve ser cultivado. Só não podemos admitir que alguém transforme tudo isso numa arma, num arame farpado, numa cerca eletrificada ou em qualquer outro instrumento de exclusão social. Então aqui temos né, um trechinho né, do fragmento do livro. Ó. Nada na língua é por acaso de Marcos Banho. Belezinha? Por uma pedagogia de da variação linguística, ficou interessado? Então ó, anote aí o nome, né, do site, de onde foi tirada a fonte, e pode pesquisar. Então vamos lá mais um Vamos lá para a nossa pontuação. Ó os sinais, de, os sinais de pontuação são recursos, olha só, os sinais de pontua, né? Essa é a questão, né? Os sinais, vamos lá, os sinais de pontuação. São recursos re utilizados na escrita para representar alguns aspectos da realidade, como ritmos, pausas, entonações, limite sintático e expressi vidades, olha só, nada melhor de começar com esse gênero aqui, ó, textual, tirinha, né? Aqui faz uso da, das linguagens tanto verbal quanto não verbal, beleza? Vejo aqui, ó, no primeiro quadrinho você vai observar o seguinte: a expressão, né, do, do, do garoto, né, do Calvin. Em cada quadrinho você vai observar isso. Que você vai perceber a linguagem verbal e a linguagem não verbal. Vou fazendo a relação, beleza? Mãe, consegui o um papel na escola! Eu tenho até uma fala. Que beleza, Calvi! E um grande papel dramático. Meu personagem vai levar todo mundo às lágrimas no fim do segundo ato. Qual é a peça? Nutrição e os quatro grupos de alimentos. eu falo a cebola. Pronto, Amadinho. Olha só, acabou aqui a história, né? Então o que, que eu quero que você observe aqui nessa fala? Qual a pontuação que está presente ou quais, né, que aparece no primeiro quadrinho? Você já conhece. Você já tem uma noção. Qual é que está presente aqui? Muito bem, amada. Aqui eu falo: Mãe, consegui um papel na peça da escola. Olha só. Esse aqui, ó. Opa, não ficou bem em cima, amadinho, ó, mas eu tentei a vírgula. Tá certo? A vírgula. Aqui tem uma função dessa vírgula, porque aqui, ó, mãe, tá sendo direcionada. Você já você já já estudou, né, vocativo, né? O chamamento. Tá chamando a atenção de quem? Tá sendo direcionado para quem? Para mãe, tá certo? Aí ele fala assim, todo alegre, conseguiu um papel na, na peça da escola, tá exclamando, ó, tá expressando alegria e usou o que aqui no final, amadinho, ó, o ponto de exclamação. Então aqui, quando fala pausas, ritmo, entonações, expressividade, então aqui ele estar tá sendo expressivo. Beleza? Eu tenho até uma fala. Olha só. Outro ponto de exclamação aqui também. E a mãe, né? Que beleza, Calvin. Ó, usou o ponto final. Beleza? O ponto final. Vai dizer que acabou ali, ó. É um grande papel dramático. Exclamação de novo. Aí lá no finalzinho, exclamação, exclamação. E qual é a peça? Olha a entonação, gente, como muda. Por quê? Porque está usando um ponto de interrogação. Está fazendo uma pergunta. Viu só? Aí você tem que, quando você fazer o uso da pontuação, você tem que ter esse cuidado na hora de da fala, como entonar a questão da, da expressão, como que você vai falar. Beleza? Aí ele fala assim: ano, nutrição e os e os quatro grupos de alimentos. Aí, ponto. Eu faço a cebola. Por que, que ele falou cebola? Porque quando a gente que vai fazer a cuidar da comida, quando se a gente não tiver um certo cuidado, usar algumas técnicas, a cebola faz a gente chorar. Porque é dramático. Belezinha? Então, isso aqui somente para iniciar o nosso assunto, né? Quais? Quais os objetivos, né? Os objetivos os ensinar de pontuação. Vamos conhecer um a um aqui, ó. Primeiramente, ó, assinalar as pausas e as inflexões de voz, ó, entonação na leitura. Separar palavras, expressões e orações que devem ser destacadas. Como que aconteceu lá? Separou um termo. Na mãe, que termo é aquele, amadinho? Qual é a função, né? Ele tem o quê? Ele é o vocativo. Aquele termo é o vocativo, tá? É um chamamento. Tá sendo direcionado. Esclarecer o sentido da frase, afastando qualquer ambiguidade. Então, eis aqui os objetivos dos sinais de pontuação. Vamos começar com o uso da vírgula. Quanto que a gente vai utilizar a vírgula? Ó? Separando os termos assindéticos, compostos. Isso. Ai, professora, termos assindéticos, sim. Aí você vai ver, lembrar lá das orações coordenadas assindéticas, sim, do período composto, por coordenação? Lembraram? Então vamos lá. Era uma rapariga bonita, corada e forte. Então, aqui eu tenho uma oração assindética, olha só. Ela não veio com conjunção, firmar a somente com a vírgula. Então, aí, ó. Era uma rapariga bonita, corada e forte. Mais outra aqui, ó. Ela era alta, bonita, simpática e sincera, olha a vírgula. Colocando aqui as qualidades da pessoa. Que mais? Ana Clara, Ana, Clara e Débora foram ao shopping. Olha só, separando aqui também o sujeito da oração e o termo também do su, separando o um sujeito assim, quando é, com o, o sujeito composto, tá? Porque não tem vírgula entre o sujeito e o predicado. Pode perceber aqui, ó. Que aqui é porque é mais de um sujeito, mais de um núcleo. Aí tem Ana, Ana, vírgula, Clara e Débora foram ao shopping. Mas observação aqui, ó, não se separam palavras ligadas com as condições e, nem e ou. Vamos ver essa observação. Trago cadernos, lápis e borracha. Não trouxeram caderno nem borracha. Olha só. Tragam um lápis ou caneta. Então aqui não há necessidade de o uso da vírgula. Então por isso que anotem aí, amadinho. Não se separa a palavra ligada com as conjunções e, nem ou e ou. Beleza? Vamos lá. Na ordem direta não se usa vírgula. Presta atenção. Na ordem direta não se usa vírgula. Olha só no amarelinho aqui, ó. Aquela menina fez a redação no colégio. Por que, que fala na ordem direta? Porque aqui ó, você tem o sujeito, aquela menina fez a tarefa no colégio, é o predicado. Então, está na ordem direta, de sujeito e predicado. O normal não é assim? Mas, preste atenção, amadinho. Na ordem inversa, olha só, se começar primeiro pelo predicado, depois o sujeito, não se usa o quê? A vírgula, tá bom? Na ordem inversa aqui, vamos ver aqui, ó. Ó, usa-se a vírgula, na verdade, né? Normalmente se usa a vírgula. Ó, num colégio, dá ideia de quê? De local. Então, aqui já sabe que é uma adjunta adverbial. Começou pela adjunta adverbial. Aquela menina é o quê? É o sujeito da oração. Fez a redação. Beleza? E aqui, ó. É o predicado. Aqui é o adjunto adverbial de lugar. Tá tudo feio aí, ó. Mas é assim: adjunto, adverbial de lugar. Beleza? Agora aqui: a expressão fica entre vírgulas com apenas uma vírgula. Haveria o quê? Erro. Então, vamos ver aqui, ó. Na ordem direta haverá vírgulas quando uma expressão de valor explicativo ou adverbial ficar intercalada, separando o sujeito do verbo e este de seus complementos. Aqui eu tenho um sujeito, aquela menina. Aí tem um termo explicativo. Vou trocar a canetinha aqui, ó. Que a aluna exemplar tá explicando o termo anterior. Que você já sabe que aqui, ó, a aluna exemplar é o aposto. Tá certo? Lembra lá? Fez a redação no colégio. Então há necessidade de colocar vírgula antes e depois da parte que está explicando. Se colocasse só apenas uma, por exemplo, aquela menina, vírgula, a aluna exemplar fez a redação no colégio, estaria. Equivocada, haveria erro, tá bom? Então aqui fica sua observação: aqui a expressão fica entre vírgula, com apenas uma vírgula, haveria o quê? Erro. mas outra aqui, ó. Separar sequência de termos com a mesma função sintática. Como assim, Amadinha? Então vamos prestar atenção aqui, ó. Primeiro, na, na tirinha aqui do Amadinho. Temos aulas de ciência, inglês e português, matemática, geografia, nada sobre respeito, política, ética e cidadania. Então, olha só: aulas de quê, né? Olha só: ciências, inglês, português, matemática, história. Então, eles têm a mesma função sintática. A mesma coisa, aqui nada sobre respeito, política, ética e cidadania. Beleza? Bom, e também, como eu falei lá no início, para isolar o quê? Vocativo. Vejam aqui no exemplo. Aqui o garotinho tá jogando bola na chuva. estava jogando bola, começa a chover. Ele vai para sua casa de bike, chegou, aí fala o seguinte: Ó, como tu foi te gripar deste jeito, gurizinho? Olha só, gurizinho, olha aqui a vírgula. A mãe tá falando com o próprio filho, ó. é a mesma coisa assim: como tu foste te. te é, como tu foi te gripar deste jeito, menino, garoto? Filho, então aqui é o vocativo. Ele fala, não sei, né? Porque ele já tá. É, Gripado, né? E a voz sai assim, fônica pelo nariz, não é mesmo? Outra coisa aqui, ó. Para separar, junta de verbiar, de longa extensão. Vamos ver aqui, ó. Naquela manhã chuvosa de dezembro, olha só o adjunto adverbial aqui, ó. Ó oh, como é longo. Ó. Não saímos para passear. Então, olha só. Ontem fomos ao show. Presta atenção. Ontem fomos ao show. Presta atenção aqui, o que que acontece? Quando o adjunto adverbial é de pequena extensão, o uso da vírgula é opcional, ou seja, é facultativo. Pode aparecer com vírgula ou pode ser sem vírgula. Então aqui, ó, é longo. Então há necessidade de colocar vírgula. Quando for pequena a extensão, esta vírgula aqui fica facultativa. Então pode ver que os dois é sempre aqui, Eu posso usar com vírgula ou sem vírgula. Beleza? É opcional. Separar o sujeito do predicado. Não pode. Tá bom? Ó, eu quero a rosa mais linda que houver. Vejam bem. Não pode separar. Usar vírgula? Não usa aqui, tá bom, amadinho? Não pode ocorrer a vírgula. Separar o verbo do seu complemento. Ó. Eu quero, então eu, eu não posso colocar vírgula aqui, entendeu? É errado. Separar verbo do seu complemento. Ela comprou várias, ela comprou, por exemplo, colocar uma vírgula aqui, nunca. Tá bom? Não pode. Não pode ter vírgula, porque aqui, ó. Ela comprou várias, várias roupas. Isso daqui é um complemento, ó. Ela comprou o quê? Várias roupas, é um complemento verbal. Tá completando aqui. Esse aqui é o sujeito e esse aqui, ó, predicado da frase. Separar o nome do complemento. Tinha amor aqui a pátria. Então, esse aqui é o complemento nominal. Beleza? Esses são os casos que não ocorre vírgula. Não pode colocar vírgula. Agora vamos ao ponto e vírgula. Tá aí, ó. Quando que vai ser utilizado o ponto e vírgula? Ó? Para separar orações quando pelo menos uma delas já possui vírgula. Vamos lá. O resultado foi o seguinte: cinco jurados vão é, votar a favor. Ponto e vírgula. Quatro contra. Beleza? Mais outra. Para separar orações assindéticas ligada entre si, ó. Ó, a floresta está queimando, a floresta está queimando. Os animais estão morrendo. Então aqui, ó, foi usado o quê? Também eu poderia tanto ter utilizado a vírgula, a vírgula quanto o ponto e vírgula aqui também, tá bom? Para separar as orações coordenadas adversativas, quando a conjunção estiver deslocada, vamos lá então. Ganhei o prêmio. Não tive. Olha só, porém, ó, fica até chique, ó. porém, coragem de mostrar. Então, esse porém aqui é uma conjunção adversativa. Tá certo? Beleza! Agora emprego das aspas. Olha só. Quando que vai ser utilizado? Em citações diretas. Vamos ver as citações. Isso você vai usar lá na sua redação, tá bom? Paulo Freire já dizia: Educação não transforma o mundo. Educação muda as pessoas. Pessoa transforma o mundo. Então, aqui é uma citação a fala. De quem? De Paulo Freire. Tá certo? Uma citação direta. Então, é necessário aspas. Em estrangeirismos, olha só, palavras estrangeiras. Desde ontem esperamos o feedback do professor, então tem que colocar entre aspas. Em neologismos, no próximo espetáculo, irei caetanear. Olha só, ou seja, vai cantar a música do Caetano. Caetano veloso. Então, Caetaniar é o neologismo. Tá bom? Vamos lá. Em marcações de ironia, como é Santinha, aquela bruxa? Então, ó, como é Santinha, tá esperando assim, até a... deixei mais longa, Santinha, né? Eu tô sendo irônica, mas aqui para vocês. Agora os parênteses. Ó, em, em referências bibliográficas, ó, a mão que afaga é a mesma que a pedreja. Quem? É essa citação de Augusto dos Anjos. Para marcar frases intercaladas ou informações adicionais no meio do período. Ó, o poeta. Aí vai mal a marcação aqui. Ninguém imaginava também. Era professor. Agora, emprego do travessão, amadinho. Isso daí, é umas que você já faz uso na hora que você vai fazer uma narrativa, né? Aí vai falar da fala, quando o personagem vai falar algo. Aí já coloca o travessão para marcar o diálogo. Beleza? Para separar expressões e frases explicativas e. E aposto a primeira é rapidamente e rapidamente me indicou a professora senhora está estimável e o coordenador. Então, aqui ó, essa senhora estimável quem era a professora? Então, aqui é o aposto, tá certo? Tá explicando aí e tá intercalada. É, evidenciar um discurso direto, fala de personagem, né? Ou para intercalar interlocutores de um diálogo. Olha só. Mariana, por que você não estudou ontem? Eu fiquei muito cansada, respondeu Mariana. Então aqui está mostrando a conversa, o diálogo, tá bom? Então tá marcando aí o diálogo, a conversa dos intelectores. Dos personagens, outro uso, né? Substituir o uso de parênteses por vírgula e ponto e vírgula em alguns casos. Olha só, às vezes você não usa vírgula, você também pode usar o travessão. Ela só não estava cansada para uma coisa: mexer no celular. Conhece essa fala, Madinho? <laughs> Já ouviu, né? Para que mais aqui, Amadinha? Emprego dos dois pontos, né? Anteceder a fala de personagem. Vamos ver aqui nesse pequeno texto de Luiz Fernando Veríssimo. Ó. Inimigos. O apelido de Maria Tereza para Norberto era Quequinha. Depois do casamento, sempre que queria contar para os outros uma da sua mulher... Norberto pegava sua mão carinhosamente e começava. Pois a Quequinha. E a Quequinha Dengosa protestava. Ora, Beto. Então, vejam só aqui também o uso vai indicar a fala do personagem, né? Ó, protestava. Aí depois, dois pontos e a fala. Beleza? Antes de uma explicação, conclusão do que já foi mencionado. Gostei muito do parque de diversões. É um lugar divertido. Então, olha só. o que, que é? é divertido? Olha só o parque. Então aqui, ó, dois pontos, beleza? Antes de numeração. Vamos ver o exemplo aqui, ó. Estirado no tapete, evocou a cena. Olha qual é a cena. O menino, o carro, os cavalos, é, os, o salto que deu, levado de ímpeto irresistível. Então um trechinho de Manchado de Assis. Então você vai aqui, ó, depois da, da, da palavra cena, né? Vai indicando uma enumeração, ó, O menino, o carro, os cavalos e assim os cachorros e vai falando, vai enumerando. Outra aqui para vocês, ó. Quero lhe dizer algumas coisas. Que coisa? Não converse com pessoas estranhas. Número um, a primeira. Não brigue com seus colegas, a segunda. E não responda professor. Então vai enumerando aí. Então vem depois de quê? De dois pontos. Tá bom, são Coisas que você é, vai enumerando, tá bom? Ações que você não pode, não deve fazer. Agora, reticências: trecho oculto em texto, entre parênteses ou colchetes. Olha só, eu vou eu posso utilizar o colchete, eu posso colocar também um parênteses, tá bom? E esse, essa pontuação aqui está marcando coisa que tem algo antes também, tem mais coisas escritas antes, tá bom? Antes desse texto, mesmo no século 21 tá bom? Isso é um fragmento para para marcar. Então, olha só. Mesmo no século 21 insistimos em viver no modo avião, sem estabelecer conexão com os outros. O modo avião. É a anti-inclusão. Enquanto as lágrimas rolam e as sociedades se questionam sobre seus mesmos porquês, há das infinit infinitamente múltiplas e radicais formas de se existir da espécie. Terminou o texto aqui esse fragmento. Mas se você acessar o site, você vai ver, ó. Que tem mais ainda? Isso aqui só é um fragmento. Então, para marcar que ainda tem mais, usa-se o quê? Olha só, reticências. Para expressar sentimentos com dúvidas ou indecisão. Vamos ver aqui na tirinha né, do H. Adeus, Elga. Vou, vou sair? Isso, vou sair. O que seria dele? Sem mim, olha aqui. Sugeriu que o leitor complete o raciocínio, isso usando na tirinha, né? Nas histórias em quadrinhos. Você em gibi você vai encontrar várias, tá certo? Então, aqui nós vamos lá. parar. aqui, consegue ler a primeira linha? Eu a segunda, preciso. Aí, a terceira de, ó, viu só? Olha só, então, quando tá com dúvida, indecisão, aí coloca o que? A reticência Reticências. Para indicar uma interrupção de uma fala. Então, nada melhor do que usar para você aqui entender essa questão de interrupção de fala no, nas tirinhas. Veja bem, no primeiro quadrinho fala assim: Pai, decidi abrir o meu negócio. Você me ajuda? Hã? Filha, acho lindo. Mas para abrir um negócio é preciso planejamento, conhecimento, capital, visão empresarial e um monte de... Pai, eu só preciso de uma. Tesoura, viu só, Amadinho? Então, aqui ó, foi o que para essa, essa aqui ó. A reticências, então, para indicar o que? Uma interrupção de uma fala, beleza, agora o ponto de interrogação? Questionamento, né? Vamos lá então. Formular perguntas diretas, aí você usa o ponto de interrogação. E não esqueça da entonação também, ó. Você quer escrever corretamente? Desenvolveu o hábito de leitura? Viu só? Ó, então quando você faz a pergunta direta, você faz o uso aqui, marcando, né? A... Pontuação aqui é interrogação, beleza? Para indicar surpresa, expressão, indignação ou atitude é, de expectativa diante de uma determinada situação. Olha só, o quê? Não esqueci a questão. Atitude de indignação, esse aqui, ó. Beleza será. Que mereço toda esta nota? Surpresa! Tá até afastadinha, tá? Agora, expectativa. Será que é a nota que eu imagino? Então, ó, você pode fazer o uso da interrogação, beleza? Então, a interrogação não é só a pergunta é para surpresa, indignação e expectativa. E como que você usa aí? Agora o ponto de exclamação temos aqui o seguinte, ó, depois de frases que expressem sentimentos o que distintos, tais Como entusiasmo, surpresa, súplica, ordem, horror, espanto. Vamos ver aqui entusiasmo. Iremos estudar. Será que eu fui com entusiasmo? Tenta aí você. Ela é a professora. Surpresa. Agora outra. Súplica. Por favor, ajude-me a responder. Olha só. Quem é dramática aí, hein? Que consegue? Agora espanta. Que horror! Não esperava tal atitude. Agora, ordem, seja rápido. Estude. Eita, bem ríspida, né? Então, vamos lá então, amadinho. Mais o uso de ponto de exclamação. Depois de vocativo e algumas interjeições. Vamos lá. Ui, que susto que é que susto você me deu, ó. Ui, é interjeção. Quem não tá lembrando, agora vocativo. Foi você mesmo, garoto? Ó, foi você mesmo, garoto, marcando aqui ó, além da vírgula, que tá mostrando que é o, que é o, o chamamento, né? Que vai ser para quem? O garoto. Tá marcando aqui o a exclamação né agora outra aqui ó nas frases que exprime desejo ó oh, Deus ajude-me marcando aqui desejo ai tomara que dê certo ai tomara que... que eu possa sair com vocês. Olha aí, ó. Hum, tomara que, que eu viaje. Eita! Agora o ponto final. Esse aqui ninguém é, né? Que é além de ser ponto final, quando fala ponto final, pronto acabou. E é usado também para marcar quando termina um período a ideia. Aí, se você quiser dar uma sequência, pode usar como ponto seguido também. Para fechar o período de frases declarativas e imperativas, contei é, contei ao meu namorado o que eu estava sentindo. Ó, contei ao meu namorado o que eu estava sentindo. Ponto. Ponto final. Isso aqui é o que? É uma frase declarativa afirmativa. Faça um favor de prestar atenção naquilo que eu irei falar. Então aí é uma, fla, uma frase imperativa, tá dando ordem, tá fazendo pedido, né? Faça um favor de prestar atenção naquilo que eu irei falar. Ó, dá ideia de ordem? Não tá imperando, não tá no comando? Nas abreviaturas também, amadinhos, vocês vão usar, ó, senhor, olha só, marcado com um ponto. Companhia, quando você não quer escrever. Ó, escreve aqui sim, ó, na abreviatura. Vamos aqui exercitar. Hum, vamos exercitar, vamos exercitar. Vamos aqui, tem uma tirinha. Ó. Leia cada tirinha a seguir e responda justificando o uso do sinal de pontuação. Ó a primeira. Estou cheio de escola, entenderam? Cheio. Então pronto. Não vou mais. E não me venham com discursinhos, porque você não me... Você não vão me convencer. E aí, gritando. Tá gritando, tá? Tanto que aí, ó. Você, te, você tem que ver a oratória do chinelo da minha mãe. Viu só? Então, aqui, ó. O comando. Na tira, o ponto de exclamação foi utilizado... Para marcar a maneira enfática de Manoli, Manolito manif manifestar a sua decisão de não ir à escola. Então aqui tinha um, um, um comando né, da, da, da exclamação, e você vê que até ele faz uso né, do, do, da, das palavras e né, negritos em assim, destaque, né? Se ressaltando. Porque para dizer que está tipo gritando, né, dando ordem, beleza? Está sendo bem expressivo aí. Agora vírgula. Aqui, ó, querido Papai Noel, eu vou querer um pre é, de presente, uma bateria, um skate, uma bicicleta. Eu vou querer um computador, um vestido, um sapato, uma mochila, um patinete, uma guitarra um par de tênis, uma bermuda, uma bicicleta, um aparelho de som, uma prancha de surf, é, um monte de CDs, meias, sandálias, livros e um telefone sem fio, um vestido. Aí o doente, Fui embora, fiquei sem dinheiro para atender os pedidos assinados para Pai Noel. Então, qual foi o objetivo, né? Do uso da vírgula E. Para que, Amadinho? Olha só, foi usado para quê? Olha só, para separar, né? Termos, né? Com, me, com a mesma função sintática. E também, olha só, separa constituinte sintáticos idêntico em uma numeração. Beleza? Então, separa um termo com a mesma função sintática. Aqui, a enumeração. Z. Não tenho dinheiro para, para pagar consulta, doutor. Tudo bem, podemos dar um jeito. Aí, isso daqui, ó. Foi usado aí esse doutor e essa vírgula aqui tá fácil. Pra quê? Ora, para isolar o que? O vocativo. Muito bem. Mais outra aqui, ó. Quando a intenção comunicativa é expressar, ao mesmo tempo questionamento e admiração. O que, que eu posso fazer agora? Olha aí, aí você vai fazer o uso da, da, da interrogação e exclamação. Outra. Quando se deseja identificar ainda mais admiração ou qualquer outro sentimento. Não há problema em algum em repetir o ponto de exclamação e interrogação. Não! Gritou a mãe, desesperada, o filho em perigo. Então, amadinho, não tem problema, tá bom? De fazer uso três seguidos. Você pode, tá? Usar e abusar. Belezinha? Então, meus amadinhos, terminamos a primeira parte da nossa aula. Daqui a pouco eu retorno para a nossa revisão. Até lá!